Ui, boi, está no nome da minha viu, é da retubada, não que morrer. Ah, ui, na ulungana, sei de meu bem no tutu, não terei Ui, não sei ui, no bumbum, sou ui, sei no na, e com na hora de na mata zoita, ulungana, sei no hora de quê, o cato não mantém no mochona. Ui, sirri.